bora lá, senhoras e senhores. Senhoras e senhores, estamos mais uma vez para repercutir aqui a nossa retrospectiva 2021, hein? Retrospectiva 2021, aquela coisa, né, de melhor aqui, pior ali, poderia ter sido assim, poderia ter sido assado. Hoje vamos com contratações. As melhores contratações do Inter em 2021. Aquela coisa, fazemos nosso top 5, conversamos sobre nosso top 5, vocês batem um papo aqui também no chat ao vivo, deixa, obviamente, teu comentário aqui no vídeo, no conteúdo, dá o teu joinha, compartilha nos grupos de Colorado, enfim, toda aquela coisa que tu tá acostumadíssimo aqui no Voz do Gigante, porque eu sei que tu tá sempre aqui, beleza? Lucas Colar! Leandro Bess, como vocês estão? Tudo bem com vocês? Tudo bem. Tudo bem, vamos para mais uma, né? O glorioso reforçômetro, que eu, quando era pequeno, eu via dois jornalistas a zero hora fazer, né? Quando eu era mais jovem, tinha lá meus 12 anos. Eu lia de trás para frente o jornal, né, da capital, e tinha lá dois caras que faziam o tal do reforçômetro, né? Hoje eles estão num canal no YouTube aí e tal, né? Estão bem estabelecidos. Yes. Mas eu fazia isso, tinha lá a folha completa, né? Reforçômetro, deu certo, deu errado, deu mais ou menos, quem foram os melhores, né? Tá bem. Dava polêmica isso, né, Bess? Nossa. Não que eles sejam velhos hoje, né? Não que eles sejam velhos. Tempo não. Inteiro, rolo e rolo. O melhor vinho é o reserva, né? Quanto mais velho, melhor o vinho. Tá, o vinho é vinagre, né? Que barbaridade. Mas vamos lá. Ó, aquela coisa. Exemplo do que a gente fez das outras vezes. Hoje a gente vai então fazer um top 5 de contratações, beleza? Contratações do Inter aí ao longo da temporada. Vocês sabem que a gente elege 5 e vai trocar uma ideia aqui sobre os 5. Então, cada um vai dar a sua opinião, né? E vamos ver depois. Óbvio, como somos 3. Provavelmente vai ser diferente todos os votos aqui, vamos ver o que vai dar. Tá? Vai ser uma salada legal aqui que a gente vai poder trocar uma ideia sobre as contratações do Inter. Vamos lá! Top 5, hein? Quem é o quinto da lista de vocês? Quem quer começar? Posso começar. Para mim, o Gustavo Maia é o quinto dessa lista aí. É um cara que, pela expectativa, né? Porque, na verdade, não foram muitas contratações do Inter na temporada, né? Mas eu fico com ele na quinta posição, porque o Bess fez um levantamento até, né, em algum dia que a gente estava ao vivo aqui, do número de minutos que ele jogou, e não dá dois jogos completos, né? Dá um pouco menos do que isso. 147, se não me engano. 147 minutos, o cara participou de um golaço, né, de fora da área, contra o Corinthians, aquele 2x2. Teve algumas jogadas interessantes e nunca mais entrou, né? O Agui chegou no jogo contra o Flamengo, por exemplo, que o Inter tá perdendo 2x1 no Beira-Rio, o Inter toma o terceiro gol, né, que até é anulado pelo VAR, e entre a anulação do VAR e o gol marcado pelo Kennedy, ele chama o Gustavo Maia, sabe? Uhum. Aos 40 do segundo tempo, com 3x1 contra no Beira-Rio. Então, mesmo na fogueira, foi muitas vezes onde ele entrou, ele deu resultado. Ele fez um gol, né, contra o Corinthians do Beira-Rio, e teve outras jogadas interessantes também. Um cara que, com a pré-temporada, talvez com um treinador que tente menos botá-lo na fogueira, eu acho que ele pode ser um cara importante. Ele lembra muito, claro, guardado as proporções, tá? Mas a característica de jogo do Dudu, do Palmeiras. É um cara baixinho, troncadinho, que tem aquele corte para dentro, a finalização, tem um bom chute. Então tem que ser melhor visto, né? Claro, daqui a pouco pode não vingar, não dá em nada. Mas pela contratação que o Inter fez, eu coloco ele na quinta posição. Tu vai com o Colar, Bess? Também é meu quinto. Mas é isso aí, né? Num ano que não... Olha, dá para contar meio que nos dedos as contratações do Inter, né? E aí vocês vão investir em guris de 20 anos, só que não se escala os guris de 20 anos, né? O Kaique Rocha a gente viu muito pouco também, por exemplo, né? Quem a gente mais viu em campo foi o Maurício, mas também entrando nas frias, né? Entrando em alguns minutos, raramente começando jogos. E acho que isso vai muito na conta do Aguirre, né? Que em determinado momento do ano se mostrou um cara que, tipo, parecia ter perdido interesse. Também tem muito dessas questões de bastidores que a gente escuta, de a veteranada não deixar os guris aparecer. Então são coisas que se ou corrige para 2022,
ou vai deixar que as coisas sejam como foram em 2021, que a gente não quer. Mas o Gustavo Maia também, minha contratação número 5, dos reforços do Inter para 2021, acho que, tendo espaço, ele pode dar muito mais do que ele já apresentou. Gostei da comparação do Lucas com o Dudu, esses baixinhos, os corredores, que estão bem. E é um jogador que o Inter não tem, né? Um jogador que o Inter não tem essa característica. Sobretudo o chute fora da área, que pouquíssima gente ali tem peito, tem cabelo no peito, né? E no guete na cabeça. Era moda o termo, né? Era moda. Para arriscar de fora da área. Então vamos ver se o Gustavo ganha mais cancha agora em 22, até porque o Inter tem que comprar ele em algum momento, se tiver interesse, né? Porque está emprestado só. Na metade do ano. É bom lembrar isso. Eu acho que eu também fiquei ainda com o Maia, ainda que talvez a gente pudesse colocar o próprio Palacios também nessa lista aí. Talvez até, claro, ainda não as primeiras posições, mas principalmente pelo que ele fez no final do ano. Eu acho que o Palacios apresenta uma possibilidade de ser um companheiro do Tyson ali naquele meio e tal, ainda que também foi, né, meio que um eletrocardiograma, assim, foi, ele teve as suas oscilações, assim como todo time, óbvio, mas mesmo assim eu também vou ficar com o Gustavo Maia, porque eu acho que ele é aquele cara, o Bess fala essa frase sempre, né, é o jogador que o Inter não tem, o Serelepe, né, aquele no cantinho lá, que fica lá, corta pra dentro, chuta, surpreende o goleiro, aquele com velocidade. Eu espero que o 2022, pelo menos a gente possa dizer assim, que bom que vamos contratar o Gustavo Maia. Que bom que vamos comprar o Gustavo Maia agora no meio do ano, né? E não aquela coisa de, tipo, no final das contas o cara veio aqui, passou uma temporada e voltou para a Espanha, vai voltar para o Barcelona e nem sei o que deu. Eu espero muito que a gente consiga pegar e ver o Gustavo Maia agora em 2022. Top 4, hein, Leandro Bess? Vamos lá, aqui o meu quarto... Dúvida, né? Como? Aqui também ficou meio que uma dúvida quando a gente estava conversando, né? O meu quarto é o Cadorini, tá? Eu sei que é um cara que não foi contratado para o profissional em 2021, mas para mim eu reputo como uma contratação top para o profissional. Porque é um cara que teve uma mínima chance e mostrou futebol. Ele já veio muito bem no sub-20, era o principal jogador do time. Contra o São Paulo aqui, no primeiro jogo das finais, vocês lembram bem? Ele e o Cuesta botam o jogo no bolso, né? E praticamente encaminham o campeonato para o Inter, aqui no Beira-Rio. Então, para mim, o Cadorini é esse cara, esse top 4, porque eu vejo nele um futuro muito grande em 2022. Ainda mais se daqui a pouco, em algum momento, o Yuri acabar não permanecendo, né? Então, acho que ele vai ter espaço. Claro, não pode ser solução imediata, porque, enfim, recém subiu, não tem nem 10 jogos profissional, mas eu acho que é um cara que tem muito futuro e, felizmente, o Inter conseguiu a sua contratação em definitivo. Lucas Colar. Vou no mercado, vou no Gabriel Mercado. Eu acho que o voto do Bez é válido, né, no Cadorini, mas eu não computo ele como uma contratação, né? Para mim ele vale como contratação para o ano que vem. É um cara que estava na base, foi promovido, deu resposta, mas como veio a contratação, o tema, né, eu pensei no mercado. Muito pela experiência que ele deu, né? Ele começou falhando naquele jogo contra o Santos, né? Mas depois, quando entrou em alguns jogos, ele foi importante para que o Inter tivesse até uma segurança, uma solidez, né? Eu não lembro de jogos que o Inter tenha perdido ou falhado com falha do mercado, né? Ah, o mercado falhou, o mercado isso, o mercado aquilo. Tanto que teve dois ou três jogos, acho que a estreia dele contra o Santos é muito ruim, né? Ele faz o gol e falha, né? Faz durante o gol e falha. Ele expulso, né? Falhou no gol. Mas teve jogos que o Inter perdeu que a gente elegeu o mercado gigante da partida, por exemplo, né? Nós e a galera que nos acompanha nas maratonas. Sem dúvida, sem dúvida. Porque ele acabou se destacando. Né, Colar? Ou figurando na lista, né? Para ser escolhido, né? Sem dúvida. É como diz o Suma, né? O nosso cabeça de Minecraft. É, o menos pior entre todos ali, né? Mas eu acho que foi uma contratação importante, cara. O cara é campeão, o cara é experiente, o cara que passa até uma vivência para os jogadores, né, mais jovens. E isso é um relato que eu já ouvi no CT, né? De que o mercado está sempre tentando conversar ali com os colegas de posição, mais novos, né? Dando um suporte. E acho que é um cara que pode ser importante nessa remodelagem do grupo, né? Já que ele vai permanecer, podendo ser uma peça aí de vestiário importante, né? O líder de vestiário tem que ser quem ganha, né? Não quem perde. Então,
Então, o cara tem história para contar. Então, por isso, meu quarto lugar é do Gabriel Mercado. Esse bastidor que tu menciona também que faz com que eu vote também nele no quarto lugar. Essa questão de, pô, é um cara que talvez tinha tudo para ser um perna, né, meu? Baita perna de chegar no ganhou muito pelo na época do River Plate, jogador de seleção argentina e tudo mais. Tudo bem, já tava lá nos Emirados, né? Tava lá no lugar onde mais se ganha dinheiro do que joga e tal, beleza. Mas quando veio para cá, podia ser um perna de nem falar com os jovens e não dar toda aquela questão de liderança, né, dentro de vestiário, mas muito pelo contrário. O bastidor é esse aí mesmo, né? Que ele puxa os jovens, ele tá sempre ali. Se deu muito bem com o Bruno Mendes, né? E essa frase do Lucas, Alexandre, é muito importante. Que tem que ter um cara vencedor para contar histórias no vestiário, porque histórias de fracassos no vestiário do Inter a gente tá cheio já, né? É, exatamente. Porque daí a gente tem até um vídeo, né? Depois do Grenal, que vem o Bruno Mendes e ao encontro do mercado, e eles se abraçam e tal, né? Pô, tu vê o Bruno Mendes, primeiro clássico, assim, mostrando já que sabia o que significava o clássico, o próprio Gabriel Mercado, jogador argentino e uruguaio, tem isso mesmo, né? De clássico, tu tem que ganhar de todos os jeitos. E é esse cara que a gente tá precisando, né? Esse tipo de jogador, esse tipo de perfil que a gente tá precisando. Esse é o nosso, então, o nosso top 4. Vamos pro top 3. Então, top 3. Lucas Collar e Leandro Bessa. Eu vou no Bruno Mendes como medalha de bronze aqui pela expectativa barra realidade dele, né? É um cara que veio sem muita expectativa e acabou dando certo, né? Talvez a melhor contratação seja ele, né? No custo-benefício, né? Claro que para mim não, porque tem o 2 e o 3, o 2 e 1 à frente dele, né? Mas poderia ser tranquilamente o top 1, Bruno Mendes, né? Pela necessidade que ele veio, né? Quando acabou sendo contratado. Uma zaga que parecia uma peneira, né? Uma zaga jovem, né? Torrando alguns jogadores. Muito por conta deles também, né? Vamos pegar o caso do Pedro Henrique, né? Falhou bizonhamente em dois jogos cruciais da temporada. E acabou abrindo essa brecha aí. O Bruno Mendes veio e não sentiu o peso da camiseta e deu super certo. Então por isso ele é o top 3 para mim, medalha de bronze, foi uma boa contratação do Inter, acho que deu certo. Bessa, vai de Mendes também? Mendes também, sem dúvida. Ainda que se o Inter quiser ficar com ele, é muito caro, né, para zagueiro, 20 milhões de reais, se não me engano, né, é um valor pesado, não sei se o Inter vai conseguir comportar isso, mas a direção do Inter... Enfim, nos bastidores diz que vai conseguir bancar, mas é o Mendes, sem dúvida, o cara que ajeitou a defesa do Inter, é um cara que chega para dar suporte ao Cuesta uma vez mais, né? O Cuesta perde o Moledo e meio que se atrapalha no ano. E aí chega o Mendes e volta daquela segurança necessária para a zaga. Se o Cuesta fica para o ano que vem, né, a zaga se mantém, se não, aí eu acho que é Mercado e Mendes e não vejo prejuízo algum, né? Ainda, ou daqui a pouco o Kaique também, né, que joga pela esquerda, mas o Kaique a gente viu muito pouco. Mas um cara com o Mercado dá muita segurança e o Mendes também, né? Teve uma cena emblemática agora no Inter Bragantino, né? Que dá um sururu no fim do jogo lá e coisa, e o Mendes já tá pronto para sair no soco, se precisasse. Então é isso que eu acho que, sobretudo, esse espírito, não esse espírito de encarar daqui a pouco, de não levar desaforo para casa, que esse vestiário do Inter precisava há muito tempo e o Mendes deu isso. É. Eu tô com vocês no Mendes também. E a gente já falou em outras oportunidades que o Mendes apareceu aqui nos nossos top 5, essa questão de não ser definitivo, né? De, era o quinto reserva do Corinthians e tal. Mas eu acho que, antes de tudo, é claro que a gente gosta de ver ali um cara técnico como o Fabiano Weller, é claro que a gente gosta de ver um cara técnico como o Gamarra, mas na característica do Bruno Mendes, que ele é aquele zagueiro que não brinca, que você precisa dar um bico para frente, ele dá o bico para frente e dane-se. Eu acho que ele é essa característica faz a segurança dele do lado do Cuesta ou do lado também de quem for ser a dupla dele. Hoje, já com os zagueiros que a gente tem, eu diria que é o Bruno Mendes, ele é o titular incontestável, pelo menos na minha avaliação. E daí, olha, não botaria, por exemplo, o Cuesta como unanimidade. Daqui a pouco até um Gabriel Mercado, a gente não sabe como é que vai voltar o Moledo, a gente não sabe até como é que daqui a pouco agora no Gauchão não vem um Kaique Rocha aí para daqui a pouco surpreender.
E quando vê, a gente tem dois zagueiros de 20 anos, mas dois zagueiros que têm vitalidade, que têm, enfim, a possibilidade de pegar e fazer com que a zaga do Inter e a defesa do Inter não fique vazando, como agora, né, nessa reta final de Campeonato Brasileiro. Top 2! Top 2! O meu top 2 é quase um top 1, né? Porque o meu primeiro não é jogador, mas é um cara fundamental. Então, dois jogadores, ele é o top 1, né? Não poderia ser outro, o Tyson, né? Contratação, né? Não estou analisando o rendimento dos jogadores aqui, né? Mas como contratação, Tyson foi o ficha 1, sem dúvida. É um cara que há muito tempo estava para voltar, né? Quantas janelas a gente falava do Tyson, né? Eu falava do reforçômetro lá atrás, quando eu era um jovem lá, né? Meu jornal na mão, eu lia, né, os repórteres da época falando, Tyson voltar, o Tyson isso, Tyson aquilo, e enfim, voltou, né, voltou num ano não tão bom assim, mas um cara que é muito importante, um cara que é diferente a nível de Brasil, e acho que uma pré-temporada ele vai dar muito certo no Inter, já deu certo, na verdade, né, teve lampejos aí do grande jogador que é, mas é aquela coisa, volta pro Brasil, em meia temporada europeia, jogo quarta, jogo domingo, jogo segunda, lesões, então acho que tende a ser melhor 2022 para ele, mas com o impacto do clube, né, com o impacto de chegada de reforço, Tyson não se compara a ninguém no âmbito do campo, né, então para mim o Tyson top 2 aí, medalha de prata. Vai junto, Bessa? Vou junto sim, concordo muito, Tyson virou a grande figura, o grande símbolo desse time, né, dessa equipe, infelizmente um time que não vence, né, mas não por culpa do Tyson, pelo contrário, falta o Tyson e a parceria, espero que 2022 dê esse aporte para ele, e até daqui a pouco, eu nem sei se ele precisa seguir como capitão, sabe, daqui a pouco, tirando a braçadeira dele, talvez ele jogue até mais solto do que a gente está vendo, ele já carrega muita responsabilidade de ser a cara do torcedor desse time. De repente, acho que a brasileira poderia passar para um outro jogador. Não por demérito, muito pelo contrário, mas só para deixar ele menos sobrecarregado do que ele está hoje. Mas, sem dúvida nenhuma, o Tyson, para mim, é o top 2, e só não é o top 1, como disse o Lucas, porque vocês vão ver agora, o top 1 está fora de campo. Não tem como não dizer que o Tyson é a principal, jogador é a principal contratação mesmo. O Tyson não é só a questão do campo, não é só aquilo que ele pode render no campo, mas é aquilo que ele vem fazendo fora, né? Indicando jogadores para a direção, conversando com jogadores, né? O próprio Alex Teixeira aí, se sabe também, outros jogadores que passaram pelo Shakhtar e tal. E eu não canso de dizer essa frase, é um cara que parece que meio que entregou meio a vida pro Inter, né? Principalmente nessa questão aí do... ver jogos. Ele é a cara da massa, né, Alexandre? Ele é a cara do coreano, daqui a pouco o cara que não consegue mais ir ao Beira-Rio, que sofre pelo radinho, né? Ele é a cara dessa turma aí, a cara do torcedor colorado. É. E a top 1, o primeiro da lista, quem é? Gustavo Grossi, né? Gustavo Grossi, acho que a gente conversou antes sobre isso, né? Mas para mim é a principal contratação a nível de clube, porque o Inter precisava muito, né? A gente fala sobre a questão financeira do Inter e ela só tem uma solução, na verdade, né? Que é a venda de atletas, e a venda de atletas vem da categoria de base. Uhum. E a gente já está vendo um trabalho, claro que títulos não significam muita coisa, né? Porque o Inter foi campeão de aspirantes também em alguns anos, que o trabalho de base era horrível, era horroroso, né? Era, sei lá, sim, jogador sub-25 na categoria de base do Inter, sim, era jogador verdade. De 30 jogadores do mesmo empresário, jogadores que não fardariam em nenhum outro clube, né? Uhum. E que estavam na base do Internacional levantando títulos. Uhum. Mas agora a gente vê uma perspectiva, né, de futuro. A gente vê aí o Inter sub-20 na final do Campeonato Gaúcho, campeão da categoria, né, no Brasileirão, colocando jogadores em condição do time principal, né, comprando Cadorini agora, com outras peças por vir, e isso passa por um trabalho de mudança de mentalidade, né, e acho que passa por um cara que ganhou muito no River Plate, ao lado do Gallardo, um cara que tem o conhecimento, né, fez algumas mudanças estruturais, e acho que ele é o top 1 da temporada, e acho que ele pode ser o top 1 do ano que vem também, caso as coisas continuem desse jeito, né. Acho que o Inter em projeção, né, daqui a alguns anos...
pode estar muito melhor do que está hoje pelas mãos desse cara. É um cara que entende muito, né? Vem de um local onde venceu muito e que sabe o porquê das coisas, né? Tanto é que nem se comemorou muito o Brasileirão Sub-20, né? Se comemorou ali o dia e tal, e já vamos para a próxima. Então, torço muito para que fique muitos anos no Inter aí, o Grossi, porque é um cara que foi um achado da diretoria, sair do River multicampeão para vir para um projeto como esse e acabar topando, né? É um cara que o Inter não pode perder de jeito nenhum. É. E vou dizer mais aqui para vocês, ó, já que a gente topou aqui o Grossi como primeiro, né, não sendo jogador ainda, mas sendo a principal contratação do Inter, aqui em cima, aqui, ó, vai passar aqui daqui a pouco agora o link também da última entrevista que a gente fez com o Gustavo Grossi, tá? Vamos colocar ali direitinho para vocês, dá uma clicada ali, conversa e ouve o que ele tem para falar, porque é a segunda parte da reformulação da base. Ele deu duas entrevistas para nós, tá? Já uma no início do ano e uma agora no finalzinho, um pouquinho antes ali de iniciar a final do Brasileirão Sub-20. E é muito interessante o que ele fala sobre o que ele pensa de base e o que ele pensa ainda do futuro do Inter lá em Alvorada. O Inter, com a chegada do Grossi, deixa de ser um cabide de emprego, né? Que, na verdade, quando tu mantém o time Sub-23. Pô, o cara já tem 22, 23 anos. Se não subiu até agora, velho, olha só, por milagre, para ser um craque, né? Ele limpa muitos jogadores da base, enxuga o grupo e agora deixa só, né, a creme de la creme. Tanto que o Inter é campeão brasileiro sub-20 já possivelmente revelando pelo menos os 4 jogadores para subir. E agora, como disse o Grossi também nessa entrevista, que vocês vão ver depois, só clicando ali em cima, o sub-17 passa a ser o sub-20, né? O Inter vai dar um salto agora, né? vai pular uma categoria inteira. Então os guris do sub-17 que agora vão ter a chance de jogar como sub-20, entre aspas, né? Aquela coisa, quem se destacar, talvez em 23 já esteja um profissional, ou em 22 mesmo, dependendo, quem tiver o aluno no corpo, né? Dependendo da necessidade. Então é um salto importante e a gente escolheu o Grossi aí como número um, sobretudo pelo que ele representa para o futuro do clube, que se tu não tem o dinheiro de Atlético Mineiro, Flamengo e Palmeiras, tu tem que produzir material em casa. Só para constar, tá? Depois, é só para dizer os outros reforços que o Inter trouxe, né, que não foram citados: Kaique Rocha, Paulo Vitor. E acho que é isso, né? Kaique Rocha, Paulo Vitor, Juan Cuesta, talvez Palácios, né? E os treinadores, né? O Aguirre e o Miguel Ramírez, né? Então, essas contratações dentro de 2021. Gente, concorda? Não concorda? Ó, deixa aqui nos comentários, então. Bota nos comentários, vamos trocar uma ideia sobre esse top 5 aí, os jogadores, as contratações do Inter. Os jogadores foram contratados dessa temporada 2021. A gente vai fazendo mais conteúdo nesse sentido de retrospectiva 2021 ainda, beleza? Ó, não esquece, não deixa de sair aqui do vídeo sem deixar teu like, beleza? A gente se fala na sequência. Forte abraço aí, tchau, tchau!